Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que esteja tudo super de boa com todos vocês, tá bom? Bem, muita gente me pediu, Thay, resenha o novo perfume E. Dior, aquele Del Parfum maravilhoso, né? O que é o roxinho, esse que vocês viram aí no layout. Só que muita gente me pediu, gente, já para resenhar esse novo que vem nessa embalagem nova. Só que calma, eu recebi ele essa semana. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Veio nessa caixinha bonitinha aqui, ó. Edeldora, minha amiga, me deu esse decante, né, para que eu experimentasse, ó. Maravilhoso, tá aqui. O Edeldora, o Parfum. Gente, o que eu posso dizer para vocês? Eu já tive, tá, a amostra do Edeldora, que uma outra amiga minha, que é representante da Eudora, já havia me passado isso ano passado. Só que eu decidi nem lançar a resenha porque tinha muita gente no YouTube de personalidade própria, muita gente boa que fez a resenha dele. Então vocês tinham um leque de opções para assistir a resenha que vocês se agradassem, né, verdade? Aí eu disse: "Não, não vou fazer a resenha do Edeldora. Fiz do Deluxe, do amarelinho. Esse tem aqui no meu canal, tá, gente?" Só que como muitas inscritas me pediram para fazer essa resenha do novo Edeldora, novo entre aspas, tá? Ganhei essa amostrinha e vim aqui dizer para vocês o que mudou e se mudou alguma coisa no novo Edeldora. Realmente, gente, mudou duas coisas no novo Edeldora. Primeiramente, mudou de casa, mudou de embalagem. Agora está nessa embalagem mais futurista, que no primeiro momento que eu olhei, eu disse: será que eu gostei? Achei uma coisa meio nave espacial, assim, tal. Mas só que depois a gente se acostuma e agora já até gosto dessa nova embalagem do Edeldora. Essa foi a primeira coisa das duas mudanças sofridas pelo Edeldora. E a segunda foi uma que eu achei que foi para melhor, que é o caso da volumetria do perfume. Antes era de 50 ml e hoje em dia, nessa nova embalagem, é de 75 ml. Então melhorou esteticamente, já que eu já estou acostumado com o novo frasco, e melhorou na volumetria dele, que agora tem mais perfume para você se esbaldar e ficar muito cheirosa por mais tempo nesse parfum maravilhoso. Agora mudou alguma coisa, gente? Não! Não se preocupem com o cheiro. O cheiro e a qualidade do perfume continuam intactos. Está a mesma coisa, ou seja, é aquela explosão de âmbar, notas amadeiradas e baunilha. Só que na minha pele, gente, ele fica um ambarado, adocicado, maravilhoso, extremamente quente e sensual. Eu acho ele digníssimo, maravilhoso. E muita gente me perguntou também: Thay, o que tu achas do Edeldora na vez passada? Faz a resenha para ver se tu achas ele parecido com Coco Mademoiselle." E, gente, eu não acho ele parecido com Coco Mademoiselle, sendo bem sincero com vocês. Eu acho o Edeldora o perfume mais pesado e um perfume mais quente. O Coco Mademoiselle, pra mim, é uma coisa mais light, mais assim, sabe? Nesse tom, é. Agora, o Edeldora é maravilhoso. Tem ótima fixação na minha pele, ótima projeção. E a Edeldora conservou isso nessa nova embalagem e com mais perfume no frasco. Então, não se preocupem, porque continua a mesma coisa. Ou seja, as pessoas que amam o Edeldora podem continuar comprando, que o perfume está o mesmo dentro do frasco. Somente mudou a casa, que está no frasco novo, e a volumetria, que ampliou, aumentou. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado e eu tenha, né, suprido as minhas inscritas que me pediram que fizesse essa resenha, que elas estavam enlouquecidas para saber se o cheiro mudou, se virou uma água de chuchu, se foi reformulado. Então não, não se preocupem, não foi reformulado.
e continua a mesma coisa. O ótimo perfume que a Eudora criou agora conservou o mesmo cheiro, mesma fixação, mesma projeção, somente mudando a embalagem e aumentando a volumetria. Ó, continua igual, tá bom, gente? Então é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.